certo? Michael Tutoriais na área. E hoje, galera, estamos aqui com a nova versão do Minecraft PE. É a versão 0.10.0 Alpha. E estamos aqui com o Mano Batata. Fala aí, Mano Batata. E aí, galera, tudo certo? Batata Craft aqui, trazendo mais vídeo com o Michael Tutoriais. Então bora dar uma olhadinha e conferir como é que tá essa versão. E também estamos aqui com o Mano Game Evolution. E aí, galera, beleza? Tamo aí na área, Games Evolution. Vamos aí. É, vamos aí. O cara, ele é iniciante, mas o canal dele vai estar na descrição aí. Inscrevam-se aí, galera. E é isso, galera. Então bora dar uma olhada aqui como é que tá essa versão, né? Bora vir aqui no Criativo. Calma aí, Mano Batata, que tá bugado o server. É. Tá lento? Bora ver se tá funcionando, né, Oni? É, hoje o nosso Mano Game Evolution não vai poder jogar porque deu um probleminha no céu dele, né? Ele estrear aqui. Ele já tem, acho que, cerca de 4 vídeos do canal dele. O canal dele vai estar na descrição aí. Deixa seu like aí nos vídeos, inscreva-se aí. E curte lá os vídeos dele lá e assiste. E então, calma aí, tá carregando aqui. Tá bugado essa versão um pouquinho. Tá muito pesada, velho, por conta dos gráficos, né? Que pena que a Microsoft comprou a Mojang aí, tá... Calma aí, Batata. É a minha cidade, Batata. Calma aí, galera. Tá bugadinho aqui. Calma aí, Batata. Fica parado, me espera. Pra gente dar uma conferida. Tô dando uma volta aqui. Doida, né? Essa casa rústica. Ficou legal. Ficou topzinha, né? De linha. Mas bora concentrar. Pô, pega a espada, velho. Pô, tá bugado. Oi, tá dando uns bugzinhos, né? Uns bugzinhos... Ia falar de leve, mas claro que não é de leve. Tá dando uns bugzão violento. Ó, as crachadas. Pô, já não comecei gostando dessa versão só por causa desses bugs, menos escrachados por conta dos gráficos. Mas bora dar uma olhadinha como é que tá ela, né? Yeah. E aí, louquinho, calma. Abre um buraco aí na parede, pelo amor de Deus, que tá tudo bugado. Ué, tu abriu um buraco e, tipo, ainda tá aí. Agora que foi atualizar o bloco pra quebrar. Nossa, velho, que lentidão, tá muito... Olha, galera. Caramba, Splash. Splash tá ficando muito... Olha só, vocês olham... Nossa, tá top demais mesmo. É o prédio da Google. Olha, vocês olham pro sol, olha. Tá vendo que fica escuro, né? Agora vocês olham pra frente, fica claro. É como se fosse de verdade, quando você olha pro céu e... Tipo, pro sol e sua visão fica embaçada por causa dos raios solares. Aqui, ó. Pro sol fica embaçado, fica meio escuro. Aí quando você olha normal pra frente, fica claro. Aí agora, bora dar uma olhadinha nos itens aqui que adicionou. Olha, adicionou cercas novas, Batata. Cerca de spruce fence, birch fence, aquelas birch planks lá, aquelas de... Eu acho que é carvalho, né? De pinheiro também. É. Adicionou de todas as madeiras, de acácia. As portas. E, infelizmente, não atualizou mais nada além disso. Mas calma aí, Mano Batata. Eu acho que atualizou também a coloração, né? É. Aqui, ó, se vocês virem aqui, ó. Agora tem uma coisa parecida com essa... Gamma Bright, mas aqui é Brightness. É Brightness. É a nova opção aqui, ó, a primeira opção aqui, ó, que adicionaram. Por exemplo, se você coloca ela no mínimo, fica mais escuro, como o Mine normal. E se você coloca mais no máximo, fica mais claro. Bota no McDonald's. Aqui, ó, como vocês podem perceber, isso aqui ajuda pra caramba na noite. E também quando vocês estão... minerando, esses bagulho aí, ajuda nisso daí. E eu acho que só adicionou isso, né, Mano Batata? Também adicionou a água. Bora colocar água aqui. Bora colocar água. Calma aí, cadê a água? Tá bugado. Caramba, esse seu McDonald's ficou muito top. Nossa, esse McDonald's... Não, galera, eu tenho que mostrar pra vocês esse McDonald's. Tá bugado, mas eu vou mostrar pra vocês. Pô, velho. Tá... Tem até um negocinho do drive-thru aqui. Ficou top, velho. Pô, o telefone tocou, velho. Que bosta, velho. Que merda. Calma, tira do gancho, Mano Batata. Tira do gancho, Mano Batata. Velho, a gente nunca ia suspeitar que, tipo, no meio do vídeo ia o telefone ia tocar, velho. Tira do gancho, Mano Batata. Tá perturbando aqui, ah. Galera, mouse aí, mas... Foi mouse, mas as namoradas do Mano Batata. Tipo isso, né? O Batata pegador aqui da área. É, não, já ia falar. Aí, ó, galera, bora concentrar no vídeo. Bora concentrar no vídeo, velho. Chega. Olha, aí, ó. Olhando pra água aqui, ó, vocês podem ver aqui, ó, que ficou. Que mudou a textura dela. É, dependendo do bioma que você coloca, ela muda a cor. Velho. Você tá fazendo a Vila do Chaves, velho. Eu tô fazendo a Vila do Chaves, é isso mesmo, galera. E essa cidade eu vou comemorar quando eu tiver um ano de canal aí, que vai ser no dia 20 do 3, né?
Sim. Vai ser no dia 20 do 3. Vou estar completando um ano de canal aí. E é isso, galera. É nóis aí na área, parceiro. Bora mostrar aqui, ó. A casa moderna, a casa tá ficando muito top. Eu não vou mostrar por dentro dela, porque senão o vídeo vai ficar muito enrolado. E o link aí do... E o celular travando. É, o celular travando por causa dessa nova versão. Já dá pra saber que ela é mais pesada. Ela é bem mais pesada. Tipo, não é pesada em MB, mas em RAM, malandro. Coisa tudo. E olha aqui tem o drive-thru que eu fiz. Aí aqui tem... Pô, droga, tá bugado, mano, batata. Pô, assim não, velho. Assim não, cara. Não é assim, velho. Aí aqui tem o radinho do drive-thru que eu fiz, né? Não vai dar nem pra mostrar porque tá muito bugado, mas ficou muito gringo. Olha só aqui o McDonald's, ficou muito gringo. E, galera, essa construção aqui, vocês podem fazer ela entrando aí no canal do AW Cool Games, que ele tem bons tutoriais aí, vocês dão uma olhada lá no vídeo dele. Os créditos são dele por ter construído um McDonald's tão fodaticamente foda. E dele que eu tô construindo aqui na minha cidade do canal dele, é só que eu já construí, foi um McDonald's. É a casa rústica e a vila do Chaves que eu tô construindo, que tá ficando muito topzinho. E aqui, ó, o McDonald's ficou muito topzinho, a cidade toda, mas... E é isso, galera. Se gostaram do vídeo aí, deixe seu like aí, inscrevam-se, favorite aí, galera. E é isso, galera. Um forte abraço, fiquem com Deus e... Falou! Falou, galera! Até a próxima!